Depois de aproveitar bem a passagem do ano, passando um pouquinho mais da conta na alimentação e na bebida, é hora de voltar com uma alimentação mais saudável. Quem dá a dica é o nutricionista para você começar bem o ano e manter o corpo em forma. Acima de tudo, a questão da alimentação, ela tem que procurar dividir as refeições em média de 5 a 6 ao dia. Ou seja, o que que acontece? Ela vai pensar, ah, extrapolei muito final de semana, vou ficar longos períodos em jejum. O que que acontece? O organismo, ele vai aproveitar para estocar energia. Então já é uma coisa errada que a pessoa começa fazendo. Outra coisa, ah, a cada 3 horas, mas eu não sinto fome na refeição seguinte. Mas tem que alimentar mesmo assim, porque se fica longos períodos sem alimentar, o organismo ele vai utilizar o alimento na hora que consumir e ainda vai estocar energia desse alimento. Outra coisa também é estar fazendo a prática de uma caminhada, algum exercício leve, se for tipo entrar na academia, que seja sob orientação profissional. E uma questão também, a pessoa pode estar fazendo uma alimentação desintoxicante, tipo uma a semana, vamos supor, utilizando mais a questão do arroz integral, do pão integral, a questão dos alimentos mais light, para tipo fazer uma limpeza, uma varredura no organismo, tá desintoxicando o fígado, que acaba que com tanta bebida alcoólica, alimentos mais gordurosos, mais doces, então acaba que o fígado em si ele fica intoxicado. Então esse processo de desintoxicação, ele é de grande ajuda, de grande importância, e com certeza a pessoa é como se ela, entre aspas, desinchasse. Por quê? Acaba que tira muito essa questão de retenção de líquidos. Então, os chás desintoxicantes, os sucos desintoxicantes são uma boa alternativa para esse período pós-Natal e Réveillon. A pessoa ela pode estar ingerindo bastante líquido, então, seja em forma de água, seja a questão dos sucos. Tem a opção também dos sucos desintoxicantes. Os sucos desintoxicantes, eles vão fazer essa varredura, essa limpeza no organismo. Então, o que seria uma alternativa de suco desintoxicante? A pessoa pode estar fazendo o seguinte, utilizando a questão de, a receita seria meia cenoura, meia maçã, uma colher da sopa de couve picadinha, uma colher de sopa da salsa picadinha. No caso, 250 ml, aí está batendo tudo no liquidificador. O ideal é que a pessoa evite de coar o suco, porque de maneiras que ela ingerindo a fibra, ingerindo o suco, sem coar, ela vai ter um melhor resultado, até mesmo de limpeza do organismo. Mas se a pessoa tiver dificuldade com o suco desintoxicante, ela pode estar coando, que mesmo assim ela ainda vai ter benefícios, com certeza. E acima de tudo, a questão da ressaca, está optando por alimentos mais leves e procurar alimentar uma média de a cada 2 horas e meia, 3 horas. Porque muitas vezes a pessoa fala, ah, extrapolei muito no Natal, no Ano Novo, então vou ficar, só vou fazer café, almoço e janta. O que que o organismo acontece? O organismo aproveita para poupar energia. Então a pessoa, em vez de emagrecer, ela vai acabar mais ainda engordando, porque o organismo ele passa por um estado de estresse. Então, passou de mais de 3 horas sem alimentar, a próxima refeição ele vai querer compensar. Então a tendência de querer ficar repetindo, beliscando, é bem maior. A dica principal é estar consumindo de tudo. Agora, a quantidade e a qualidade é que é de fundamental importância. É claro que, vamos supor, se a pessoa tem algum problema de diabetes, de insuficiência renal, com certeza essa alimentação dessa pessoa vai ter que ser mais restrita. Mas se for um simples caso assim de sobrepeso, excesso de peso, a pessoa é só ela estar consumindo em quantidades mais moderadas, que com certeza a pessoa vai ficar feliz, porque vai ter participado da ceia, até mesmo contato com os familiares que já não viu há muito tempo. E com certeza a questão do hábito alimentar, a questão da reunião de pessoas, sempre envolve alimentação. Então a comida ela entra como fonte de prazer. Mas se a pessoa consumir em moderada quantidade e, no caso, privando por alimentos de qualidade bem melhor, então está optando por mais saladas, mais sucos, com certeza ela vai estar fazendo uma alternativa saudável e aí vai entrar um 2014 com muita saúde.